Fala galera, tudo bem? Nós somos upmoto.com.br. Esse aqui é o capacete da NASA, versão Bat Pupa. Olha que gráfico legal que ele tem. Ele vai do tamanho 56 até o 62. Toda a viseira dele é 2 milímetros. Narigueira. Forração dele é removível. Fecho dele é micrométrico. Muito bem acabado. Já dá para colocar intercomunicador nele. Quem quiser vir ver ao vivo, a gente está na Rua Pamplona 932. Nosso WhatsApp é 011 99806 7042, beleza? Qualquer dúvida, chama a gente aí nas perguntas do YouTube também. Ou clica no link que eu deixei na descrição desse vídeo aí para você ver mais fotos, mais cores desse produto, tá bom? E a gente envia para todo o Brasil também. Valeu, abraço.